Fogo avistado. Vem com tudo, Jedi. Santaris, seu trabalho é incomparável. Mas mandar uma droide em vez de vir pessoalmente, que covardia. Um preço pequeno a pagar por ela ter poupado a sua vida. Me diga, a morte do Jedi te satisfez? Ele escapou. Esses anos todos na prisão deixaram você lerdo. Mas inteligente o bastante para ver que o Jedi pode ser um igual. Repita isso e eu corto a sua língua. Vai crescer de novo. O Jedi é uma ameaça. Não agora que temos isso. Eu já dupliquei as frequências do dispositivo. Agora podemos acessar qualquer alvo que ela travar. Parabéns, Ravis. Você, ative a matriz da floresta. Vá para a lua despedaçada. Eu sei onde Santaris escondeu a última bússola. Degan. Quando estiver com você, vou considerar meu juramento cumprido. E depois, velho amigo? A galáxia mudou. Há muitas guerras, mas pouca honra a se obter delas. Quando estivermos em Tanalor, podemos sonhar com uma nova guerra. Você e eu. Talvez. Antes de eu ir, quer que eu faça o droide virar sucata? Não. Santari deve ter apagado a memória da droide. Ela não tem conhecimento da bússola.
Vou desmontá-la até o último parafuso e reprogramá-la para me servir como serviu a ela. Azi tá perto. Mais priorita. Você está comigo. Tegan pode estar em qualquer lugar. Pronto, BD? Se você está pronto... Zee! Beleza, Zee. Vou te tirar daí. Essa droide é minha. Acho que eu vou me resgatar. Então você sobreviveu ao Ravis. Como? O de sempre. Você matou seus camaradas Jedi. Eu eliminei os que ficaram contra mim. Vai embora ou vai acabar como eles. Mesmo acreditando que o Conselho te traiu? Eles eram sua família. Que arrogância. Ousa dizer que sabe o que me motiva? O que eu vejo é que a sua obsessão com Tanalor te cegou. Eu não sei o que rolou, mas não dá pra mudar o passado. Pode acreditar em mim. Talvez tenha razão. O passado é uma corrente que eu tenho que romper. Sintonizador é meu! Essa droide é minha! Tanalor é meu! A Mestre Kree devia ter largado você naquele tanque! Liberdade! Thank you.
Espera aí, Z. O plano era esse. Você tá vacilando. Me ajuda aqui! Eu acho que não. Tanalor é meu e eu vou matar todo mundo que ficar no meu caminho. Ainda consegue lutar? Aqui, bebê! Isso dói? Então, esse é o cara de quem você me falou. É, ele continua amigável como sempre. Você me atrasou por muito tempo. Você não vai escapar tão fácil. Valeu. Dois guerreiros no auge do poder ligados pela Irmandade. Lendas são feitas disso. Z. Eu resolvo. Nos encontramos lá. Anda, Z. Vamos continuar. Talvez seja uma boa decisão. Dagan Gehr está louco. Ele não parava de falar sobre uma bússola.